Precisamos do nosso meio ambiente equilibrado. Nosso meio ambiente equilibrado precisa renascer a toda hora, com seus ecossistemas vigorados, na luz da natureza, mundo afora. O ambiente precisa de cuidados, com precaução constante e sem demora, para evitar o fato consumado da tragédia ambiental que nos devora. O planeta, em sua biodiversidade, procura ter sustentabilidade para manter a vida com vigor. E se agimos em solidariedade com o planeta e com toda a humanidade, salvamos nossas gerações com amor. Com pães de riqueza horrorosa, é invasão.
invasão, destruição, ódio a quem são seus empecilhos. Eles não ligam pra amanhã, nem pro planeta, nem dos próprios filhos. Amazônia, abaixo o madeireiro que detone. Que qualquer minério tragada pela mata que transpira, a água que evapora, sobe e vira de veio subterrâneo a rio aéreo. Mais volumosos do que o Amazonas, os rios voadores distribuem seus límpidos vapores que afluem ao centro-sul, chegando noutras zonas. Então, como é que na floresta mais chuvosa o fogo avança? E ardendo em chamas nela queima de futuro uma esperança. Amazônia, não mais um mandatário que intencione. Amazônia, nem mais um empresário. Yeah.
Tristeza, me desculpe, tô de malas prontas. Hoje a poesia veio ao meu encontro. Já raiou o dia, vamos viajar. Vamos indo de carona na garupa leve do vento macio que vem caminhando desde muito longe, lá do fim do mar. Vamos visitar a estrela da manhã raiada, que pensei perdida pela madrugada, mas que vai escondida querendo brincar. Senta nessa nuvem clara, minha poesia anda, se prepara, traz uma cantiga, vamos espalhando música no ar. Olha quantas aves brancas, minha poesia, dançam nossa valsa pelo céu que o dia fez todo bordado de raios de sol. Oh, poesia, me ajude, vou colher avencas, lírios, rosas, dálias, pelos campos verdes que você batiza de jardins do céu. Mas pode ficar tranquila, minha poesia, pois nós voltaremos numa estrela guia, num clarão de lua, quando serenar. Ou talvez, até quem sabe, nós só voltaremos no cavalo baio, no alaio.